Você conhece o segredo para ter sucesso e se destacar no ramo da estética, um dos setores que mais cresce no Brasil? A capacitação profissional em microagulhamento capilar. Esse curso é perfeito para você que vai iniciar no ramo da estética ou já trabalha e deseja agregar ao seu negócio